Olá pessoal, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje nós vamos dar continuidade às nossas aulas de reguladores do crescimento vegetal e nós vamos falar de ácido abscísico. Só para a gente relembrar, anteriormente a gente falou sobre os promotores do crescimento, que é a auxina, citocinina e giberelina.